Pô, e aquele vídeo? Qual? Não, tava vendo do... E quando a mina cagou na lancha? Como assim? Não sei, cara. Ali. Ah, você falou como se eu tava. Quando a mina cagou na Eu lancha? nunca te contei essa, né, Cagou cuzão? na lancha na privada ou cagou na lancha? Cagou na lancha. Mas fora da privada? Não, pai, fala aí, Olegário. Ou cagou na privada? Olegário rindo. Olegário rindo. Como assim, Não, caralho? Tá Demário, viado. Eu tô ali, ele me emprestou a lancha, tá ligado? Ah. Pra fazer uma revoada, viado, no meio do mar, cuzão. Ô, viado, a mina não dá uma cagada lá, viado. Mas na privada? No barco, pai. No Como chão? assim, caralho? Não, tipo, na privada. Não tem, o barco não tem a privada, Sim. pai? Ah, Cagou na suave. lancha. Não, mas aí não tinha descarga, pai. Aí Barco ficou no- toroço lá. Ah, e ela querendo Mas, tirar- mas banheiro de lancha não abre o fundo Você e vai fica pra andando água? com essas raparigas Pá. sem futuro, viado. As viram caga, tá nem aí, viado. É? Não, pai, mas só que, parça. É. O bagulho ela ainda queria que nós... Eu já ia, vi que nós- tanta coisa também, filho. Já vi. Cagar é de boa. Quando eu tava com as raparigas sem futuro, hã? Não, velho, mas cagar é a mais, viado. Eu Seu já vi tanta tolotão. coisa, caralho. Conta Mas, aí. Tolote, mas não é pai. só abrir o fundo e vai pra água, Pai, bosta? mas nós não sabia, eu nunca tinha pegado aquela lancha, parça. E ficou Eu não um cheirão sabia, de não. bosta no rolê? Mó fedor de É no bosta, cantinho pai. aqui a privada, ó. Então, e como que O eu ia descarga. lembrar disso aí? O bagulho ficou mó fedozão de bosta na lancha, pai. Nossa, Ô, lancha de fedozão- bosta. Fedozão de cocôzão, pai. Fedozão de Estragou cocô, o rolê, pai.